Ok, meus amigos, batalha de anime, versão Dragon Ball, 3 ataca-me, 3 de me quem é que me ataca? O, o cara essas do som foda até me falha o nome. O song o -a, em modo místico, prontos? Prontos, pronto, já estamos a começar com esta merda. Ora, segunda pessoa que me irá atacar então... O Cooler, bro. O Cooler é, é basicamente o equivalente de um Super Saiyan 1. Basicamente vá, digamos. Ok, pronto, está, está bem. Ora, terceira e última pessoa que me irá atacar, vai com calma mano, se faz favor. Oh my fucking God, o filha da mãe do Gojeta, bro. Oh meu Deus do céu, mano, que eu vou levar um tariol que nem, nem vai ser bom, bro. Ora, primeira pessoa que me vai defender, mano. Oh mano, por favor, bro. Oh mano, o napa, bro. Oh my fucking God, bro. Ei puto, não, não, mano. Mano, anda lá. Por favor, bro, anda lá, alguém de jeito, caralho. É, pode ser, pode ser. Ok, ok, Son Goku, Super Saiyan 3, mano. Mas contra o Gojeta, o que é que este caralho vai fazer, bro? Porra! Oh, mano, terceira pessoa que vai defender. mano, alguém, bro, alguém para dar luta, por favor, caralho. O Bubu. Oh, mano, contra o Gojeta não dá, caralho. Contra o Gojeta não dá esta merda, a puta que pariu. Opa, o, o Son Goku, Super Saiyan 3... Fodia o outro, o outro, o... Tanto o Goan como o Cooler. Tipo, num instante. Mas só o so o Son Goku Super Saiyan 3, mais o Bubu, tipo, equipa. Oh, mano, só se o filho da puta do Napa fosse lá para extrair o gajo, mano, não é? Ah, mano, não dá, não, não sei lá o caralho. Será que dava? Não dava nada, caralho. Mas, tipo, se vamos a ver, o Gojeta era a versão base dele. Não é? Como, como, não era com a transformação, certo? Aquela é a forma. Não, não, não. Ah, bem eu sei lá, eu ganhava esta merda com vocês, mas vocês é que entenderem destas merdas.